vídeo de hoje a gente vai começar os trabalhos aí na Combosa, como eu falei a vocês nos vídeos anteriores, né? Essa é mais uma nova série da nossa Combosa aí, né? Na nossa Kombi Home, que a gente vai fazer um motorhome nessa Kombi, para quem não sabe. E aí a gente levou para fazer toda a funilaria. Teve muita gente aí que criticou, dizendo, ah, porque essa Kombi aí tá uma máquina de fazer ferrugem, isso e aquilo. Só que tem um detalhe, o ano que ela é, ela não tem muito ferrugem. Essas partes aqui que vocês estão vendo, foi apenas correções e pontos de ferrugem que tava já para aparecer. Eu mandei fazer logo, porque eu não quero ficar me atentando com chaparia, né? Então a gente vai dar toda a proteção aqui, ó, nessas partes que foram feitas, né? E removidas os ferrugem, a gente catou ela todinha, revisou ela todinha para ver se tava com mais alguma coisa enferrujada, e aí detectamos que já tava toda pronta, então ela não tem mais um pingo de ferrugem. E aí a gente vai começar já a fazer o nosso motorhome, né? Então, como eu não tinha material de fazer funilaria, chaparia, como aqui chama, né? Eu decidi mandar os amigos lá fazer a chaparia. Só que aí eu falei, rapaz, eu acho que eu me garanto na pintura, eu mesmo vou fazer a pintura. E aí eu comprei já alguns materiais aqui, ó, que a gente vai começar a fazer a funilaria, né, a chaparia, a preparação primeiro, né, que é a preparação para pintura. Aí eu comprei essa massa aqui, né, massa poliéster, pra gente aplicar nela. Comprei as lixas também. A única coisa que eu achei aqui na cidade foi isso, massa e lixa. O taco de lixa eu comprei agora pelo Mercado Livre, tá chegando amanhã. Aí por enquanto eu vou começar a lixar aqui, tirar esses arcão, né, para poder aplicar a massa. E também vou esperar hoje chegar o convertedor de ferrugem para a gente aplicar nos ferrugens aqui, né? Porque antes de aplicar nos ferrugem, eu tenho que dar um convertedor de ferrugem. E aí o que acontece, rapaziada? Para a gente não aplicar a massa e enferrujar por debaixo da massa, eu vou dar um convertedor de ferrugem, vou fazer uma limpeza e depois começar a emassar o carro. Então, comprei esses materiais aí já para começar o serviço. Então, bora lá começar? Peço a vocês aí que deixem seu gostei e também que tiver assistindo o vídeo aí, não for inscrito no nosso canal, tiver gostando do nosso conteúdo, peço a vocês que façam parte da nossa família, né? Porque quanto mais a família da gente aumenta, mais a gente gosta de ver, né? Mais a gente gosta de fazer vídeo para vocês. Então também deixa comentários aí que a gente gosta de estar respondendo. E é isso aí, bora começar a fazer os trabalhos aqui. E em breve essa Kombi vai virar um futuro motorhome e vai rodar o Brasil inteiro aí, hein? Então bora lá. E sim, rapaziada, eu ia levar a Kombi para fazer o serviço lá na roça. Porém, porque lá é coberto, lá tem como guardar ela, né? Tem cobertura para não molhar. Mas tem um problema. Esses dias está chovendo muito aqui, por isso que atrasei de postar vídeo para vocês, porque está chovendo muito. E hoje apareceu um dia de sol, então a gente já vai começar a fazer aqui mesmo. E aí a gente não vai ter que estar molhando a Kombi, não vai ter que estar melando de lama, né? Então, aproveitar que ela já está limpinha ali, a gente vai começar a fazer por aqui mesmo. Então bora lá. Com a lixa, vou testar a 40 e a 80. O rapaz que fez a funilaria aqui, ele me indicou a lixa 80. Aí eu vou usar ela aqui e vou usar a 40 também para ver qual é mais fácil para poder estar tirando isso aqui, ó. E aí é que for mais fácil, eu vou lixando.
rapaziada, aproveitar que o sol deu uma se escondida, né? Olha lá, ó, como é que tá, ó, agora tudo nublado, mas tá um calor insuportável. Tô achando que vai dar trovoada hoje. Aí sim, o que acontece? Véi, é muito difícil tirar isso aqui, ó, na lixa normal, né? Na manual. Aí eu tive que comprar um taco de lixa no Mercado Livre, aí chega amanhã. Aí o que é que eu vou fazer? Enquanto esse taco não chega, que esse taco é para dar acabamento quando eu der a massa aqui, né? Então, enquanto esse taco não chega, teve um amigo nosso aqui que emprestou essa lixadeira pra gente trabalhar. Porque o cara que fez a chaparia, né, Ezequiel, ele disse que é bom usar o disco flap pra tirar isso aqui, ó. E pra lixar, né? Tirar todos esses arcão para poder a massa grudar bastante. Aí já fiz o pedido também com um amigo meu que trabalha em uma casa de tinta. Ele vai trazer o antiferrugem, que é o convertedor de ferrugem. Aí a gente vai deixar na lata aqui, depois aplicar o convertedor de ferrugem. E aí sim, depois aplicar a massa. E aí a gente vai fazendo aí. Agora eu vou começar a lixar aqui e vocês vão acompanhar aí. Agora a Camila veio me ajudar, né? E eu tô pensando aqui, rapaziada, se eu dou logo a massa nesses aqui que eu já lixei, ou eu espero chegar o antiferrugem, né? O antiferrugem não, o convertedor de ferrugem. Eu vou dar logo a massa nesses aqui que tá, né? Vou ver se eu dou logo a massa aqui nesses que tá já feito, que aqui não tem nenhum ferrugem mais. Eu já lixei tudo certinho aí. E aí eu vou ver se eu aplico a massa logo. Se não der para aplicar a massa aqui, o que é que eu vou fazer? Vou esperar um antiferrugem chegar e aí eu dou um antiferrugem, porque tem partes aqui que precisa, tipo aqui mesmo, ó, que tá com um pouco de oxidação. Aí vai precisar passar um antiferrugem aqui mesmo. Tá vendo que tá com um pouco de oxidação? Ó, aí vai precisar. Mas eu vou ver aqui o que é que eu posso fazer. Então é isso aí, o antioxidante vai chegar hoje, né? O convertedor de ferrugem vai chegar hoje à tarde. E aí... Tá lá escrito lá. Então é isso aí, rapaziada. Bora lá. Bora continuar lixando aí, porque eu quero aplicar massa logo hoje. Ainda hoje, nessa lateral aí. Aí, rapaziada, antes de eu falar para vocês aqui, né, eu já me informei aí com o rapaz que fez a chaparia. Ele disse que do jeito que tá lixado aqui, ó, eu já posso aplicar a massa. Então eu vou aplicar a massa aqui logo nesses lugares que não tá oxidado, vou limpar direitinho e aí preparar a massa que vai ser aqui nessa pedra de piso, que eu não tenho um pedaço de vidro agora para fazer isso, vai ser na pedra de piso aqui. E as partes da janela aqui, ó, que eu já lixei, vou deixar para aplicar a massa amanhã. Ou até mais tarde, né? Porque o convertedor de ferrugem tá a caminho ainda. Aí chega hoje e aí eu já aplico aqui, ó, para poder tirar essas oxidação e não correr o risco de enferrujar novamente por dentro, né? Então é isso que eu vou fazer agora. As partes que der para ir dando massa, eu já vou dando logo a massa aqui, ó. Aí aqui, ó, agora eu vou fazer aqui, ó, a preparação da massa, né? Vamos ver, é a primeira vez que eu tô fazendo. Olhei no YouTube. É o YouTube que me ensinou. Bora ver se a gente consegue. Pronto.
Rapaziada, se eu contar pra vocês que o negócio é trabalhoso, é, velho. Isso aqui meu tá tudo doendo, porque é o costume de não tá abaixado, né? Mas vou mostrar aqui pra vocês como é que tá ficando o serviço. Tá ficando assim, ó. Ó, deixa eu ver se aí, tá vendo aí? Será que eu vou ter dificuldade pra poder lixar essa massa? Não sei, vamos ver. Deixa ver se chega amanhã mesmo como é que chama? Suporte de lixa, né? Aqui chama taco de lixa. Pra ver se a gente consegue deixar no grau aqui. Aí eu passei uma massinha aqui, que tinha umas imperfeição. Aí amanhã vou dar massa aqui. Aqui. Ali já dei a massa também, ó. Essa parte aqui tava muito feia. Aí eu vou tentar dar o acabamento com a lixa aqui. Aí se eu não conseguir, eu vou ter que dar mais uma demão de massa aí pra poder alinhar. Agora aqui, ó, ficou bem filé, né? Só falta só alinhar direitinho com a lixa. O acabamento que vai dar é a lixa. Aqui também já dei a massa, ó. Pra um serviço assim que tá a primeira vez, eu acredito que esteja bom, velho. Pra primeira vez, porque eu nunca dei massa na minha vida. Não sei nem como é que mexe com isso. Só olhando no YouTube mesmo, que eu tô aprendendo. Mas é isso aí. Aí dei massa aqui. Dei massa aqui. Aqui tá endurecendo já, ó. Tá vendo aí? Aí aqui amanhã eu vou dar uma lixada. Porque aqui, ó, teve que lixar, né, a parte da pintura aqui também. Pra poder tirar as imperfeições. Aí a gente vai ver se a gente consegue deixar essa lata o mais lisa possível, né? Assim, a gente tá fazendo em casa porque eu quero aprender, velho. É uma parada assim que eu sou muito interessado, é aprender a mexer com o carro. Então é isso aí, a gente vai tentando aí até conseguir deixar no grau. Então é isso aí, rapaziada. Hoje por hoje é só. Hoje eu vou dar uma paradinha, amanhã eu vou ter que ir na rua de novo comprar mais massa, porque já acabou, ó. Tá vendo aí? Acabou uma lata de massa para fazer isso aí tudo, né? Não sei se gastei demais, não sei se gastei menos, mas tá aí. O que deu para fazer foi isso. E aqui também, ó. Aqui tem uma borrachinha. Eu tapei, ó. Era para eu tapar o de lá, eu tapei o de cá. Mas aqui dá para furar ainda. Porque aqui é uma rosca, ó. Aqui dá para furar ainda. É que eu vou botar a borrachinha só aqui e lá. No de cá eu vou botar um limitador na porta aqui, ó. Tá vendo que tem até o suporte já, ó. Que é para poder a porta abrir até aqui assim, mais ou menos, ó. Até aí assim, ó. Ou até aqui assim, ó. Até aqui assim, mais ou menos. Porque ela fica batendo aqui, ó. Pra não amassar nem a porta e nem amassar essa parte aqui, ó. Aí por isso que eu vou deixar as borrachas só ali. Que é o limitador, né? Aí daqui eu vou tampar. Então é isso aí. Até amanhã. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Deixa seu gostei, deixa bastantes comentários. E é nóis, rapaziada. Quem tiver também gostando dessa saga aí, já se inscreve no nosso canal, né? E ativa o sininho pra quando a gente postar mais vídeo como esse aí. A gente tá reformando nossa combosa em casa pra fazer nosso motorhome, né? E aí vocês já vão estar recebendo a notificação no seu celular quando a gente postar vídeo novo, né? Tá saindo vídeo um dia sim, um dia não. E é isso aí, velho. Tamo junto. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo e fui!